Perco ereção mesmo usando Tadalafila. Pergunta de um inscrito no nosso canal: por que que ele, mesmo usando a Tadalafila, ele conseguia ter ereção, ficava excitado, tinha ereção, ia para a relação e no decorrer da relação perdia essa ereção, não conseguindo mais completar o ato sexual e deixando sua parceira na mão? Pessoal, um homem de 75 anos que está com um relacionamento novo, bastante satisfeito, uma pessoa relativamente saudável, né? Mas tem umas queixas de sedentarismo, não tem feito atividade física. Ele me disse que estava tendo ereção, ficava excitado quando tinha as preliminares, mas na hora do ato sexual, ele logo que começava a ter a relação sexual, ele perdia ereção e não conseguia mais concluir o ato. Perguntei para ele como é que ele estava em relação ao seu preparo para atividade física, para caminhada, se ele vinha praticando alguma atividade física, e a resposta foi: não, eu faz tempo que não faço atividade física, e ele, mesmo sendo magro, era um homem sedentário. Então, fiz o questionamento para ele se ele acha que ele conseguiria subir numa esteira na academia e ficar 5 a 10 minutos em cima da esteira caminhando um pouco mais apressado. Ele riu e me disse: não, eu não consigo, eu não tenho mais preparo para isso. Então, eu tracei esse paralelo, fiz uma analogia com ele, de que um ato sexual também exige não apenas uma ereção, mas exige um preparo físico, porque ele vai ter movimentos, ele vai ter uma aceleração da frequência cardíaca, e isso com certeza, o ato sexual também é semelhante a uma atividade física. E daí vem a questão, que também vem seguido para os urologistas e para os médicos que tratam disfunção erétil, que: ah, mas eu vou usar medicamento e vou morrer. Também faço essa analogia de que a pessoa que não tem preparo físico, que está com uma idade já um pouco avançada e que não está em plenas condições físicas, ele também pode ter um problema cardíaco não pelo uso da Tadalafila, pelo simples fato desses fatores de risco e da dificuldade física que ele tem. Então, ele está perdendo ereção porque ele não tem preparo físico. Não é porque o medicamento não funciona. O principal para isso é ver a real necessidade que ele quer, a importância que o sexo tem na vida dele e da parceira nova, e estimular ele a melhorar seu preparo físico dentro das características dele, fazer uma avaliação cardiológica para ver se esse paciente tem condições de que a gente possa usar algum tratamento e se o sexo vai ser reintroduzido na rotina dele.